fazer um treino de 35 a 38 km antes da maratona, mas olha, tal como a minha primeira maratona, não foi possível. E é o que é. Do fundo do coração tenho que agradecer ao Paulo e ao Rui. Eles foram essenciais para ter feito um treino tão bom e motivador. E pá, foi um nível digno de profissional, digamos assim. Não sei se estavam bem a ver, mas eu em todo o treino tive escolta de honra mesmo. Até rotundas fiz pelo meio em que eles me cobriam. Mas pronto, os carros ali super impecáveis, os condutores sempre totalmente tranquilos, também estão habituados ali na zona a andar muito de bicicleta, muito pessoal de bicicleta. Curiosamente, a correr não vi ninguém. Basicamente, o treino veio comprovar um bocadinho uma série de boas sensações que eu andava a ter nos últimos dias. No último vídeo eu tinha dito que tinha feito um treino de 60 minutos, no dia a seguir fiz, se não me engano, foram 4 vezes 2 km. Depois fiz um treino de 1 hora e 45, em que realmente foi a partir daí que eu fiquei com a sensação que a coisa realmente podia estar num bom caminho. É pena que só apenas uma semana e meia é que realmente esteja a ter boas sensações, mas é o que é, não posso pedir mais. Foram quando 2 semanas antes, ou ainda agora, ainda há 2 semanas, eu ainda não tinha confiança que realmente fosse a Coimbra. Eu partilhei esse treino, foi 1 hora e 45, saí 3:52, penso eu, sozinho, sem companhia, manhãzinha. E depois no dia a seguir foram 60 minutos, em que, curiosamente, também foi um daqueles treinos que, bem, depois do treino de 1 hora e 45 do dia anterior, vou ter que andar a pastelar, que é para me aguentar no treino de séries do dia a seguir e depois no treino longo de sábado. Mas não, o corpo estava bem, estava-se a sentir bem, e eu deixei-o ir, sempre metendo um bocado de travão, que era para realmente não morrer na praia depois no dia a seguir. Porque no dia a seguir foram 3 vezes 3 km, embora tivesse sido num ritmo tranquilo, ou seja, não foi aquele puxar de séries em que vais ao limite, ok? Foi, lá está, o que eu combinei com o meu treinador foi sempre séries com ritmo mais ou menos da maratona. Foi tranquilo, acabei bastante bem as séries e depois segui assim o treino no sábado 2 horas, em que realmente veio finalizar em beleza. Pá, eu não tenho bem noção se foram 12 ou foram 13 dias de treinos seguidos, mas veio complementar realmente uma série de boas sensações e foi um treino que eu me vou lembrar até ao resto dos meus dias da carreira de atletismo, como se isto fosse uma carreira para mim, mas pronto, é uma carreira de amador. Esta semana agora é só meter alguns quilómetros, nada de especial, corrida contínua, essencialmente sempre a descer. Esta semana, bem, e como eu estava a dizer, antes de um cão ter vindo atrás de mim durante os últimos 2 minutos, não é? As pessoas continuam sem prender os cães, é sempre bom, mas pronto, pá, vamos deixar isso. Semana, então, vão ser, portanto, hoje foram 50 minutos, amanhã vou fazer as últimas séries, nada especial, umas séries de 800. Depois é sempre a descer, 40 minutos, 30 minutos, descanso. E no dia antes da maratona, uns 40 minutos só para rolar mesmo. No sábado, é ir para Coimbra, e como a minha mulher já chamou, com os 3 mosqueteiros, vamos os 3 mosqueteiros a caminho de Coimbra no sábado, eu, Rui e o Paulo, cada um para a sua prova. Como vocês sabem, o Rui vai fazer o triatlo longo, o Paulo vai fazer o duatlo e eu vou fazer então o triatlo longo em estafetas. Malta, é isso. Não sei se ainda volto com alguma coisa antes da prova, não é? Queria tentar fazer ainda um vídeo engraçado, mas não sei, depende do tempo, não é? E daqui a bocado vou para a Marquesa, que o Paulinho daqui a bocado está à minha espera, que é para dar a última massa antes da prova. Malta, fiquem bem, divirtam-se, bons treinos e fiquem seguros. Abraço!